mais um vídeo aqui no nosso canal e dessa vez é para dar uma super dica para fazer sua caricatura. Isso mesmo, vou te apresentar uma forma gratuita de fazer um desenho do seu rosto como esse aqui. E melhor de tudo, 0800. Isso mesmo, de graça. Só que antes, deixa eu dizer que você está no canal VDS. Eu sou Joa Souza, eu sou fotógrafo. E aqui a gente fala sobre fotografias, vídeos e vendas de imagem pela internet através de agências de estoques. Se esse assunto lhe interessa, então se inscreve nessa comunidade para compartilhar todos os nossos tutoriais. Aproveita para baixar seu e-book de graça com endereço de 50 agências onde você pode vender suas fotografias e vídeos. O link está na descrição. Mas o negócio é o seguinte, eu queria apresentar um aplicativo para celular que produz esse tipo de imagem através de fotografias. Achei bem interessante e queria compartilhar essa informação aqui no canal. O nome do aplicativo é Voila. É esse aí que aparece. Pode baixar sem medo de ser feliz, que tem uma versão gratuita e uma paga também. Mas você sabe que aqui eu recomendo fazer tudo na faixa. Depois de baixar, é muito fácil de usar. Vai abrir o aplicativo, depois clica em New, depois em Câmera, vai abrir para fazer um selfie, clica no botão para tirar foto, vai fazer uma foto, depois clica em Continue. Vai processar um pouco, vai aparecer um anúncio, mas é coisa rápida. Espera um pouquinho e aperta esse X para tirar o anúncio. E aqui está a sua caricatura. Agora você pode compartilhar por WhatsApp, Facebook, Instagram, e-mail ou pode salvar no seu aparelho. Eu vou mandar a minha pelo WhatsApp. E aqui está o resultado. Esse cara lindão aí sou eu. Espero que tenha gostado, se puder se inscreve no canal, deixa um like para ajudar a gente aqui. Tá dado o meu recado, agora acabou o milho, acabou a pipoca e se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo.